champignon, ele tava na hortinha. Aê, eu tirei e pus na geladeirinha. É o chan, chan, champignon, on. É o chan, chan, champignon, on. Eu tinha um champignon, ele tava na hortinha. Aê, eu tirei e pus na geladeirinha. É o chan, chan, champignon, on. É o chan, chan, champignon. O que você acha do sotaque cimense? Ai, cara, eu sou muito fanática, é a melhor banda do mundo. Amo muito eles. Ah!